de Filó. Atenção, partida para o segundo pare do programa. Variantide foi para a dianteira, Secret Affleet e Tom Lee vão se pegando. El Gran Ratu empurrado em quarto, na quinta e última colocação. Viper Dodge, vão assim para o final da reta, vão descer a grande curva. E a ponta de Variantide, El Gran Ratão alinhado agora, já tomou o segundo e vai atrás de Variantide. Secret Affleet ficou por dentro em terceiro, ele que largara lá por fora. Enquanto Viper Dodge aberto é o quarto, vai buscar o terceiro. Tom Lee vai em último, segunda parte da curva. Variantide na ponta, um corpo inteiro, El Gran Ratão em segundo, Secret Affleet e Viper Dodge brigam pelo terceiro, vão brigar pelo segundo, comportam a última curva e já entram pela reta final. E a ponta de Variantide trazendo El Gran Ratão aberto, mais um segundo lugar. El Gran Ratão carrega pelo lado de fora, Variantide, El Gran Ratão. Enquanto isso, há muita briga. Viper Dodge carrega pelo lado de fora, cruzar os 250, Viper Dodge vem firme pelo lado de fora, ele arranca duro e vai buscar o primeiro lugar. Vão passando pelo 150, El Gran Ratão brigando pelo primeiro lugar com Variantide, molhou Viper Dodge. Vão para os 50, El Gran Ratão, Viper Dodge tenta a dupla, cruzam a faixa final. Está aí o resultado do segundo pare do programa. Na verdade é uma só. Quando o Viper Dodge vinha só na canhota do menino, vocês percebem, quando ele trocou o chicote de mão, o cavalo desandou. Está aí. Ganha El Gran Ratão. E o Viper Dodge ainda, acho que foi o segundo colocado, mas vai haver foto. Alô, Jair Bala. É, pelo meio ali, entre o Variantide e o Viper Dodge, vence El Gran Ratão, determinado momento.